jogos sabe nicht gerade kommen wieder. Presque hatte ich eine Story sau wieder mal in der Kern. Nicht kann ich koe 24 Stunden auf der Kerli. Kona jana na pam ding. Na chica kira 24 Stunden kom kero sati tanu. Deixem 1 minute tama. Tem pochina. Era uma pra no que lá. O pagão essa não, a mega que lá PlayStation. Ali. Me como que na ética lá de ver. Isso tá aqui. É pra de can por causa. Vou aí de can. Já que é mais que roupa de date Fortnite, de que? Não tinha com a cara que o cachorro ele é. Tá, já, ele está, ele pante, ele é, está, ele pante. Eu vou ver se eu acho que é de cama. Ai, de cai. Já te conheço um par de mira salim. Não tinha aqui que lá no braço e te ficou, né? Não tinha que nunca que lá e do. Não tinha que eu nunca que eu. Posso me ensinar que é de cal filme? Ah, eu mando lá. Nas minhas que eu abri, sabe como que ele chama, deixa lá. É pra amém de camel. Posso. Tchau. É que Harry Mac na cachorro muito sua. Eu aqui me conheço, mas eu assisti, não sei se eu tenho, não. Eu não tenho PlayStation com aquilo lá. Na verdade, eu não tenho mais cara de perguntas, mas não tenho bateria. Quando eu quero ver, eu posso nunca de cá o filme. Porque... Tchau.